Bom dia, amigos da Top de Linha Mecânica, tranquilo com vocês, pessoal? Sou o Jefferson, estamos aqui hoje para mais um dia de pura mecânica. Hoje, um Jeep Renegade 2019. Bom, vamos lá. Reclamação do cliente: Jefferson, o meu carro está fazendo barulho no motor, em marcha lenta, né? Ele está ouvindo um barulho no motor. Ele relatou aqui que em marcha lenta o barulho é maior e ficou com medo, né? Qualquer motor, né, pessoal? Qualquer barulho irregular, metálico, qualquer barulho no motor, pare o carro, né? Procura o seu mecânico de confiança e pede para ele fazer a verificação. Então foi isso que esse cliente fez, agendou com a gente, deixou o carro aqui e agora a gente vai estar verificando para ver o que está acontecendo. Vamos dar uma olhadinha aí como que é o tipo desse barulho, da onde que é a sua origem, né? E quanto o cliente vai gastar de peças e mão de obra para regularizar o barulho no motor desse Jeep Renegade 2019, beleza? Vamos para o diagnóstico. Bom, pessoal, vamos funcionar o carro e vamos ver qual o barulho que o cliente está reclamando. Vocês querem ver? Ô, Daniela, funciona aí para nós. Aí, pessoal, olha o barulho, né? Parece que ele está mais forte aqui na região frontal aqui do motor, né? Dá uma aceleradinha. Bom, pessoal, realmente está fazendo barulho, né? E, bom, primeiro passo aqui, ó, né? O que nós vamos fazer? Vamos cuidar essa correia de acessórios aqui, ó, pra gente ver se esse barulho vai parar, tá? Como o barulho tá aqui nessa região frontal, tá? Mas às vezes confunde, barulho confunde bastante, tá bom? Vamos arrancar essa correia de acessórios, só pra gente poder dar uma olhadinha como se vai parar o barulho ou se o barulho vai persistir. Nós removemos aqui a tapa de vão de roda, né? E aí, pra gente poder visualizar, né? Olha o barulho aí, ó. Nós removemos a correia de acessórios, né? Vocês querem ver o barulho agora? Funciona aí, Júnior? Faz favor. Beleza. Bom, pessoal, aqui o barulho parou, né? Vocês viram que então, né? Aí a gente verificou aqui já os rolamentos e aí olha onde a gente chegou e que conseguimos identificar. Vocês estão vendo a polia aqui da bomba d'água? Vendo aí, ó. Olha só. Deixa eu tentar fazer a folga dela. Tirar essa lâmpada daqui. Pera aí. Legal, aqui melhorou. Olha só a polia da bomba d'água aqui, ó. Estão vendo, ó? Né? Ó. Essa folga aqui, pessoal, é aqui da polia da bomba d'água, né? Temos um sistema aqui do conjunto da bomba d'água, né? E a folga tá vindo aqui da bomba d'água, né? E o barulho também, né? Nós vamos ter que remover aqui
esse conjunto do sistema de arrefecimento, né? Se a gente já visualizar aqui, ó, cadê? Olha aí, ó. Já sinal, ó, de vazamento, né? Vocês estão vendo? Olha o sinal de aditivo aí, ó. Esse é o sinal de aditivo já vazando, né? E aqui por baixo, né? Nós também temos sinal de aditivo, olha ali, ó. Tá vendo? Aqui, ó, tem sinal de vazamento, né? Bomba d'água vem aqui atrás, né? A gente tem mais sinais de vazamento, então vamos estar passando essa informação para o cliente, né? E, né, mexer, né, pessoal? Por isso, né, a importância, né, de manter, ó, o arrefecimento limpo, né? Vira esse cara sujo, vazamento. Não tô certeza se está com a água correta e o aditivo correto. Revise o seu arrefecimento, né? Porque senão é isso aí que acontece, né? Vamos estar falando para o cliente, vamos estar desmontando esse sistema aqui da bomba d'água para a gente tirar essa folga e automaticamente já eliminar esse barulho. Desmontamos o bichão, tá? Olha aí, ó. Pra gente arrancar essa bomba d'água, né? Ela tá trabalhando bem na lateral aqui do bloco, né? E já removemos o conjunto, né? Correia de acessórios, né? Aí nós vamos arrancar esses rolamentos. Também removemos aqui, né, o alternador, tá? E aí, pessoal, olha aí, ó, né, as pecinhas tem que desmontar, meio chatinho o lugar, né? Mas vamos lá. Isso aqui é o conjunto bomba d'água, né? Vocês querem ver? O Júnior vai desmembrar aqui, ó. Estão vendo que aqui já era um dos sinais que tinha vazamento d'água, tá? Aqui, ó, olha as condições que se encontram internamente aí nessa água, tá? Prova isso aqui, ó, essa contaminação, né? Deve ter sido gerada, alguém já deve ter colocado algum outro tipo de água aqui, né? O aditivo, será que ia fazer isso, né? Difícil, né? Olha isso, né? Aí vocês querem ver? Aqui nós temos a polia, né? A polia, e aqui nós temos esse eixo, aqui nós temos um rolamento. Primeiro nós vamos mostrar a folga. Vocês lembram que tinha uma folga aqui que eu mostrei no vídeo? Presta atenção, o Júnior vai fazer a folga. Olha a folga que está aí no eixo. Isso, tenta fazer e sem balançar a carcaça. Olha aí, pessoal. Tá vendo o eixo mexendo? Tá? Esse rolamento aqui, né? Indo para o espaço. E aí faz o barulho que tá fazendo é aqui, ó. A gente vai virar, ó. Ó. Tá vendo? Ó a folga aqui, ó. Tá? Ok? E aqui nós temos o conjunto aqui da bomba, né? Olha aí, ó. O Mopar é Vettori, né? É a Vettori que faz, né? Vocês estão vendo? Ó. Que é o código, né? Mas aqui, se a gente for ver aqui, olha aí, ó. O Mopar, né? A divisão da Fiat, Vettori, ok? E aqui é o conjunto bomba d'água, né? Aqui também tinha um pequeno sinal de vazamento, tá? Esse anel aqui acaba desgastando, certo? E aqui vamos passar essa informação para o cliente, né? Aqui, olha só a oxidação que já está aqui, ó. Estão vendo? Olha aqui também como é que tá, ó. Olha aí, ó. Tá vendo? Né? Olha a importância do arrefecimento, hein, pessoal? Cuidado, hein? Aí quem anda com esse carro, né? É a esposa desse cliente. Eles têm 2 carros, né? O marido fica com um, esse aqui é o carro da esposa. Olha só se a esposa dele, eles deixaram o carro aqui e o marido dela já falou, ó, deixa o carro parado lá porque tá fazendo esse barulho. Olha se eles não param e continuam andando, né? Continuam andando, danifica aí a bomba d'água, para de fazer a troca de calor, né? O carro aquece, você está vendo o sinal de vazamento aí, ó? O carro aquece e aí o que acontece? Pode mandar a junta de cabeçote para o espaço ou até mesmo um motor para o espaço, né? Por causa de uma bomba d'água, tá? Então vamos passar todas as informações, vamos ver o que o cliente vai querer fazer, tá? Pois a gente vai ter que tirar essa folguinha aí, tá bom?
Bom, passamos todas essas informações para o cliente com relação do que estava acontecendo com o carro dele, aonde estava o barulho no motor, aquele barulho forte de rolamento, bomba d'água. Passei as opções para ele do que se oferece no mercado e vamos lá, né? O Jefferson, vamos trocar, tá? E aí ele pediu, né, para a gente estar substituindo a bomba d'água e falou, na minha opinião, qual seria melhor. Uma paralela de boa marca ou uma genuína? Eu falo, ó, genuína. A bomba d'água ultimamente, né, de várias marcas ainda está dando problema. Vocês viram que quem fabrica para Fiat aqui, quem fabricou essa bomba aqui para Fiat, vocês viram que foi a Vettori, né? E então ele optou, faz o que você achar melhor, né? Então a gente foi lá, preferi colocar uma bomba genuína, né? A esposa dele que anda com o carro, anda com 2 meninas, filhas, e aí, né? Como é mulher, né? Não que toda mulher não vai ter toda aquela atenção, né? Mas a gente tem que ter um pouco mais de cautela. Pensou numa vacilada na bomba da água, ela não presta atenção, pum, manda o motor por espaço. Aí falou, não, vamos botar genuíno, tá? Então fomos lá, pegamos, tá? Uma peça genuína, esse aqui é o código dela, tá? Ok? E aqui, pessoal, nós tivemos, né, já uma mudança nessa bomba da água, né? Ó, nós vamos tirar aqui. Preste atenção. Faz favor, dá uma puxadinha nessa caixa aí. Olha aí, pessoal. Vamos pegar aqui, ó, só para vocês verem. Olha aí, ó. Essa aqui é a bomba nova, né? Genuína, né? Mopar, ó. É a Vettori que também que fabrica, tá? E aqui eles atualizaram. Vocês estão vendo aqui a carcaça? Ó, nós não temos mais aquela emenda aqui no meio, ó. Vocês estão vendo? Ó, eles tiraram, ó. E vocês podem ver, ó, que já estava vazando, ó. Já estava vazando nessa emenda. Pode ser que isso aqui começou a dar muito problema, né? O que eles fizeram, né? Atualizaram, né? Então aqui tiraram uma emenda. Só ficou aqui, ó, essa parte traseira aqui, ó, das saídas da mangueira. Ó, vocês estão vendo? Ó? E aqui é plástico. Vocês estão vendo? Não é o mesmo material que foi fabricado nessa peça aqui, tá? Então, aqui a gente já vê que tem uma atualização, tá? E vamos colocar uma bomba genuína, tá? Além da bomba genuína, vamos também estar colocando reservatório de expansão. Vocês viram que lá está sujo, bem contaminado, genuíno, esse é o código dele, tá? Beleza? Aí também já vamos colocar as 2 correias, ok? Já vamos colocar a correia e os 2 rolamentos da correia, tá? Aqui vai os 2 rolamentos e a correia de acessórios. Reservatório novo, aí nós vamos fazer uma limpeza no arrefecimento, né? E vamos aplicar o aditivo recomendado, tá bom? Aí, ó, é legal que a bomba nova, né? Vem o conjunto tudo novo, né? Ó, aqui, ó, os vedadores tudo novo. E esse cara aqui, ó, já tinha sinal de estar vazando também, tá? Então, pessoal, fica aí, ó, né? Esse cara aqui, ó, vazou, deu probleminha, vai comprar uma genuína, vocês vão ver que ela vai vir atualizada assim, ó. Bom? Agora nós vamos limpar todos aqueles parafusos, limpar lá a base onde vai encaixar a bomba, deixar tudo perfeito, montar daquele torque perfeito, mostrar a parte de finalização do trabalho e o custo de todo esse trabalho, pessoal. Vocês vão ver o precinho que é uma bomba d'água dessa, hein? Bom, a bombinha já instalada no lugar, ok. Olha aí, pessoal, tudo certinho, tudo novinho, tudo torqueado, ok? Como manda o fabricante, correto? Aí aqui, ó, nós já estamos fazendo aquele teste, né? Para ver se ele apresenta algum vazamento, né? E até o momento tá tudo estancado, tá? Vamos deixar mais um tempinho aqui, nós vamos ficar verificando se vai... Tá tudo ok, tá? Se tiver, é acabar de montar. Bom, agora sim, tudo montado, né? A gente já colocou correia de acessórios, os rolamentos novos, os 2, né? Alternador já no lugar, a bomba d'água vai escondida aí atrás, tá? Já tudo montado, né? Água. Agora, pessoal, nós vamos funcionar. Vocês querem ver o barulho que estava fazendo antes? Ô, Júnior, faz favor, funciona aí. Aí, pessoal, parou o barulho.
Barulho feio no motor, zerado. Tá? Agora vamos fazer o seguinte, vamos para a próxima etapa, que é fazer a limpeza do arrefecimento. Dar aquela bela limpeza, né? E depois nós vamos trocar esse reservatório, botar aditivo, para a gente poder estar finalizando e vendo quanto ficou todo esse trabalho aí de peças e mão de obra desse Jeep Renegade, beleza? Bom, agora sim, arrefecimento limpo, tá? Pessoal, para a gente chegar nessas condições aqui, ó, foi usado 2 limpa-arrefecimento, tá? Feito 3 enxágue, né? Até ficar zeradinho, né? Agora, ficou zerado, a ventoinha já entrou várias vezes, saí andar com o carro, monitorei via scanner, deixamos no nível certinho aqui, máximo, água aditivada, tá? Saiu um pouco de contaminação, saiu um pouco de sujeira, beleza? Esse reservatório e tampa aqui genuíno, bomba d'água genuína, tá bom? Então agora o sistema de arrefecimento vai estar protegido com aditivo recomendado, tá? E aí sim, agora nós temos um sistema de arrefecimento protegido de novo. Se caso vier a sujar ou apresentar qualquer vazamento, a gente tem que parar. Como esse carro aqui é seminovo, né, pessoal? Um carro 2019, tá? É um carro que provavelmente não deve dar problema, né? Mas o importante é o cliente manter nessas condições, tá? Aí nós já demos aquele talentão top que a gente gosta de dar, né? Para sempre cuidar, né? O pessoal vai abrir o habitáculo do motor e vai saber, nossa, esse carro passou no top de linha, né? Que o motor vai sair com o habitáculo limpinho, né? Os polos da bateria todos protegidos, tá? Arrefecimento no nível correto, tá? E é isso aí, pessoal. Olha aí, ó. Tudo do jeito que a gente gosta, tá? Então aí, ó, para vocês verem a importância, né? De você ouvir um barulho, apaga só o flash, Daniela, pra gente. De vocês ouvirem um barulho irregular no carro de vocês e imediatamente, né, já procurar o seu mecânico de confiança, né? No caso desse carro aqui, o barulho no motor, é lógico, toda vez que é barulho no motor, qualquer um se assusta, né? Para quem não entende de mecânica, não sabe a origem de onde é o motor, o barulho no motor, né? Até para nós que somos mecânicos, reparadores, a gente ouve um barulho e a gente não tem ideia. Né? A gente às vezes faz uma dedução, mas exatamente de onde é só fazer um diagnóstico. Vocês viram? Nós tivemos que desmontar a correia de acessórios até a gente chegar. Pode ser um sistema da correia de acessórios, um rolamento da correia de acessórios com um tensor da correia de acessórios. Também pode ser uma bomba d'água, pode ser um alternador. Então tem que desmontar, avaliar e aí regularizar. Como aqui era a bomba d'água, era um barulho, né? É um problema até característico desses veículos, né? Era um barulho que tinha origem na sua bomba d'água. E resumindo, se essa irregularidade aumenta no decorrer enquanto o cliente está usando o carro, o que pode acontecer? Uma deficiência, né, nessa bomba d'água vai gerar o quê? Uma deficiência no sistema de arrefecimento. Deficiência no sistema de arrefecimento eleva a temperatura onde? Logo de cara já manda a junta do cabeçote para o espaço. E tem pessoas, né, que não tem muita noção de mecânica e aí anda um pouquinho, não manda só a junta para o espaço, manda também o motor para o espaço. Então, tomem cuidado. O carro fez barulho, para o carro, tá? O carro aqui foi instalado essa bomba d'água genuína, vocês viram que ele tem uma adaptação, né, uma atualização, né? Já não veio com aquela divisão no meio, né? Deve ser para evitar vazamentos, né? Então você é dono de Renegade, tem esses motores. Como que está o seu sistema de arrefecimento e a sua bomba d'água, tá? Então fica de olho, não brinca com isso, que isso pode te gerar custos elevadíssimos numa manutenção decorrente ao aquecimento do motor, tá bom? Então fica de olho, tá? Agora vamos para o que interessa, né? Depois de todo esse trabalho, pessoal, de toda essa regularização, né? E o veículo pronto, agora só vamos acabar de fazer os últimos ajustes para a gente poder entregar para o cliente. Vou passar para vocês todo o custo desse trabalho apresentado aí no vídeo, tá bom? Aqui, ó, para a gente fazer a manutenção dessa troca da bomba d'água, né? Foi cobrado 4 horas técnicas. Aqui foi feito troca da bomba d'água e uma limpeza de arrefecimento. Às vezes pode ter uma variação de preço no mesma marca de carro, dependendo da situação do arrefecimento, né? Então é um preço que foi acordado aqui nesse carro, agora depende muito. Tem carro que chegou com arrefecimento, mas muito ruim, dá muito trabalho. E o nosso modo de limpeza é para tirar sujeira mesmo, perde muita água, perde muito tempo, então depende muito das condições que está o arrefecimento. No caso desse carro foi cobrado 4 horas técnicas, tá? E 4 horas técnicas desse veículo
gerou uma mão de obra, um custo de mão de obra para o cliente de R$ 720, tá? Aqui, de peças, o total de peças, 2.275. Essa bomba genuína na concessionária, se vocês ligarem, vocês vão achar aí entre 1.500 a 1.400, 1.300 reais, mais ou menos. É uma bomba genuína com origem, com nota fiscal, né? Toma cuidado que se vende na internet, nem sempre, às vezes, é genuína de verdade, pode ser uma peça falsificada ou até alguma peça ilícita, né? Então tomem cuidado, né? Então, é uma bomba da água que não é barata, então vocês tomem cuidado, mantenham o arrefecimento em dia, tá? E deu problema, tenta colocar peça genuína para vocês não terem problema, principalmente com bomba d'água, tá? Então aqui foi gastado de peças 2.275. Peças e mão de obra, R$ 2.995, tá? É um carro que está na tabela FIP, R$ 89.700, tá? Quase R$ 90 mil, né, pessoal? Preço de carro no Brasil está lá em cima, né? E preço de peça também, né? Então está cada vez mais difícil de manter carro. Mão de obra qualificada também está difícil e peça de qualidade também está difícil. E agora, quando você agrega uma mão de obra de qualidade e peça de qualidade, ultimamente, né, essas duas junção unida está elevando o custo da manutenção. Uma mão de obra de qualidade e peça com origem e qualidade. Isso eleva. Nos últimos meses está muito caro arrumar carro no Brasil, tá? Então, toma cuidado com o seu carro, faça as preventivas para você não ter que chegar na corretiva. Beleza, pessoal? Então tá aí, mais um vídeo, mais um caso sanado, beleza? Se gostou do vídeo, dá aquele like, compartilhe nas suas redes sociais. Não é inscrito no canal, se inscreva. Toda semana um vídeo de manutenção preventiva ou corretiva, beleza? Só quando está muita correria que eu não consigo soltar vídeo, tá, pessoal? Informações da loja, lá na descrição lá embaixo. Você vai ver o maisinho, uns pontinhos, clica lá que vai ver todas as nossas informações. Essas informações para agendamentos de serviços preventivos e corretivos, não é para tirar dúvidas técnicas, tá bom? Vamos ver aí o que nos espera, né? No próximo vídeo, né? Se nosso bom Pai Celestial permitir. Beleza? Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo, hein?